Alô, hermanos! Aloha! Ampulárias amarelas, ampulárias babies. Olha aí, gente. Essa nossa bebezinha, ela nasceu no dia 2 e hoje estamos no dia 17. Olha como ela já está evoluída, né? Tá crescendo, saudável. Olha a formação da concha dela. Estão vendo, gente? Olha só. Olha isso, gente. Sim, ela está perfeitinha. Só não dá para ver as anteninhas no meu dedo, porque ela já está tendo um comportamento de ampulária, né? Ela já está tendo um comportamento de ampulária, que é o quê? Você toca nela, ela se esconde. E, ó, eu tô sentindo ela se mexendo no meu dedo, cara. Impressionante. Olha aí, gente. E naturalmente ela vai colocando a anteninha para fora para ver se é algo seguro ou não, né? Mas é isso, gente. Eu vim mostrar para vocês a nossa ampulária baby e que possam crescer muito mais e saudáveis, né? Olha aí, gente. Pega o visu. Olha aí.